Aí, galera, a prova de que a Samsung manda sim o Samsung Gear VR, né? Gear VR que eles falam. Quando eles fazem aquelas promoções, né? Ainda vem como um presentinho aqui. Essa é a nossa forma de retribuir sua preferência. Samsung para você. Tem aqui os agradecimentos. Muito obrigado pela sua escolha. Veio tipo um presentinho. Eu já tirei da caixa do correio. Você viu? Tá lacrado ainda. Temos visão periférica, visão 360 e jogos em realidade virtual. É compatível com S7, S7 Edge, Note 5, S6 Edge Plus, S6 e S6 Edge. Então vamos abrindo. Passar aqui um canivetinho de leve, só para não estragar muito. Não abri ainda, primeira vez. Aí. Na caixa não tem mais nada. O óculos. Os controlinhos aqui. Os plásticos. Aqui parece umas entradas de ar aqui. O encaixe do nariz. Olha. Ele é macio aqui, é bem flexível. E é isso, galera. A Samsung mandou sim. Ó, acabou. Não tem mais nada aqui na caixa. É fraude. A Samsung não vai mandar. Mandou sim, ó, o manual do usuário. Veio até com nota fiscal ainda por cima. Aqui aquelas fitinhas para pôr em volta da cabeça. As fitinhas também para complementar aquela. Ainda veio com uma espécie de um adaptadorzinho ali. Que eu ainda não sei para que serve, mas agora é só o unboxing. Ó, não tem mais nada. E esse foi o unboxing do Gear VR da Samsung. Ó, o manual aqui. E é isso aí, galera. Vou ver se eu gravo um review, alguma coisa assim desse tipo. E daí posto no canal aí. É aquela promoção que você compra um Galaxy e ganha o Gear VR. E realmente ganhei, chegou. Demorou 35 dias. Mas veio. Aí tirei o plástico. Depois de 35 dias chegou o Gear VR. Será que eu já consigo abrir sem ler o manual? Não, acho que eu não vou. Ah, aqui não é difícil. Para prender o celular aqui. Galera, eu não li o manual, não sei como é que faz aqui, mas eu vou ver o manual certinho, daí mostro aqui como é que faz para encaixar, para pôr e ver tudo certinho como é que funciona. Esse foi só o unboxing. E a prova de que a Samsung manda sim o Gear VR para quem compra o Samsung Galaxy deles. Ó. Até a próxima, galera.